Fala aí pessoal, tudo beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Call of Duty Mobile. E galera, faltam aí 8 dias para o fim da temporada 11. Tá muito perto mesmo de terminar e entrar aí a Season 12. Piscar os olhos, na semana que vem já vamos ter uma nova temporada 12. E com isso, já podemos criar algumas teorias sobre o possível tema da Season 12. Ai, M2, por que você não esperou um pouco mais de tempo para falar? Mais pra frente, faltando 2, 3 dias para falar da Season 12. Porque daqui a alguns dias já vamos ter informações sobre a Season 12. Então não vai ter nada a ver com o título do vídeo de hoje. O título é O que esperar da Season 12. Por isso que eu vou falar agora sobre isso. Aí depois, quando sair mais informações, aí eu vou falar. Galera, essa é a Season 12, tá bom? Pra ver se realmente a minha ideia vai bater com o que vai chegar na Season 12, belezinha? E também, deixe nos comentários o que vocês acham, qual será o tema da Season 12, belezinha? Pra gente trocar aquela ideia maneira. Na minha opinião, beleza? Do M2 Games, a próxima temporada do COD Mobile, a Season do COD Mobile, a Season 12, vai ser em cima do Black Ops Cold War. Bem interessante, não é? Porque já vai aí também dar um hype no game, que vai ser lançado na próxima sexta-feira, dia 13, sem ser essa outra sexta, já vai ser lançado o Black Ops Cold War. E também temos aí um personagem bem importante do Cold War dentro do COD Mobile, que é o Russell Wadley. Ele já está presente no COD Mobile. Rolou um evento entre o COD Mobile e o Black Ops Cold War, aonde você jogava a beta do Cold War e ganhava o Russell Wadley no COD Mobile. E também, se você entrar no clube do COD Mobile, o clube que chegou junto com a temporada 11 de aniversário, você vai ver lá o Russell Wadley no clube, lá de boa, paradinho, né? Trocando a ideia com a galera. Ele já tá presente no game. Então, isso já é uma boa, já é um bom indício. É uma dica bem interessante do próximo season, a linkar entre o COD Mobile entre o Black Ops Cold War. Bom, outra coisa também, se realmente a próxima Season 12, a Season do COD Mobile, for voltada para o Cold War, podemos ter a presença do Frank Wood. Finalmente, pensou? O Frank Wood chegando ao COD Mobile, tão aguardado, especulado, Frank Wood chegando no COD Mobile. Frank Wood, que já vem sendo aí especulado pela galera um bom tempo, já fiz vídeo também no canal falando sobre isso. E já surgiu em diversos tipos de imagem, imagens novas, antigas, vazamentos, mas nunca, nunca chegou ao COD Mobile. Já pensou o Frank Woods agora finalmente chegando ao COD Mobile? A galera vai ficar doida, ainda mais o Frank Woods reestilizado, que é o Frank Woods do Cold War, o Frank Woods um pouco mais velho, né? É bem interessante. E também podemos ter o retorno do Alex Mason. O M2, retorno do Alex Mason? Sim, pra quem não sabe, o Alex Mason já esteve presente no COD Mobile na Season 2, ele veio no passe de batalha. Ele também pode estar retornando ao COD Mobile na Season 12, também de uma forma diferente, uma vestimenta diferente, ou o Alex Mason do Black Ops Cold War, que é o Alex Mason um pouco mais velho, beleza? Aí também seria bem interessante, tá bom? E também temos outros personagens, como o Jason Hudson, podemos colocar também o Perseus, que é o grande vilão lá, né, do Cold War. Seria legal ver esse personagem também no COD Mobile. Outra coisa também que podemos ter aí do Black Ops Cold War no COD Mobile, já que, né, se o jogo for linkado, isso sempre acontece, né? Teve o Modern Warfare, que foi o COD um pouco mais recente. Muitas coisas do Modern Warfare chegaram no COD Mobile, mas muito rápido mesmo. Eu pensei que ia ser um pouco mais demorado, coisa de novo COD, entre aspas, que foi o COD de 2019. Eu não imaginava. Eu pensava assim, poxa, eles vão colocar coisas do Black Ops do 2, do Black Ops 3, vão colocar coisas do MW2, MW3, enfim, de Ghost, de outros CODs, depois eles vão chegar aqui no COD mais recente. Mas não, eles já colocaram coisas do COD recente, cara. Mapas do Modern Warfare 2019, colocaram também. Tem o que vai entrar agora, o mapa do MW2019, né? Já tá no game. O Hackney Yard já tá presente no game, já vai ser liberado em breve. Tem personagens do 2019, já colocaram no COD Mobile. Armas do MW 2019 já tá no COD Mobile. Então,
coisas do Cold War, do Black Ops Cold War, já podem estar chegando sim, bem rápido. O jogo vai sair, por exemplo, Season 12, aí vem aí a Season entre o Mobile, o Cold Mobile e o Cold War. Beleza. Na Season 13, ele já coloca já aí mapa do Cold War, já coloca a arma do Cold War no Cold Mobile. Não duvido de nada, cara, porque tá essa mistura tá muito rápida. Pra quem não sabe, tá, o COD Mobile é a junção de diversos CODs. É o maior COD. Se você pegar em um todo, o COD Mobile é o maior COD da franquia. Mas como assim? Sim, galera, porque ele tem a junção de todos os CODs. Não adianta falar que não é, porque querendo ou não, o COD Mobile faz parte da franquia Call of Duty. É só a versão mobile, beleza? Então ele tem, cara, diversas junções, então ele é o maior COD de todos. É muito grande, cara. Se você pegar e ver a quantidade de coisas que tem, de armas, de personagens, de mapas, ele é gigantesco, de modos, ele é gigantesco. Por isso que ele é o maior COD da franquia. Então, com a chegada do Cold War, se, né, já misturar aí a Season 12 com o Cold War, cara, muita coisa do Cold War já vai chegar no COD Mobile. Isso é fantástico, muito fantástico mesmo. Então, pessoal, na minha opinião, a Season 12, vamos ver se eu vou acertar, hein? Quero ver se o M2 Game vai acertar. A Season 12 vai ser aí em cima do Black Ops Cold War. Isso também vai ser bom para, né, ajudar a alavancar o game. Sempre tem essa junção aí entre COD Mobile e o COD de console PC. Dessa vez é o Cold War. No ano passado foi entre... Não, esse ano, né? Esse ano foi entre o COD Warzone e o COD Mobile. Teve evento para divulgar o Warzone, pra galera, incentivar a galera a jogar o Warzone. Dessa vez é o Black Ops Cold War e o COD Mobile. Cara, eu não duvido muito que seja aí essa season, a season entre o Cold War e o COD Mobile, Season 12, tá bom? Semana que vem vamos saber se realmente, semana que vem não, essa semana ainda, eu acho que vai ter aí algumas imagens, algumas coisas sobre passe de batalha. Na semana que vem já vamos ter um novo passe, atualização e novo passe, belezinha? Então, no mais, vou ficando por aqui com mais um vídeo, espero que tenha curtido. Se curtiu, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e também não esqueça de comentar o que vocês acham sobre a Season 12, qual vai ser o tema da Season 12, beleza? Forte abraço, valeu pra nós e fui, até a próxima, falou!